Não sei se tem operações de salvamento. Janela, vai. Vai, vem cá, pessoal.
Foi dividido. E a gente falou, foi umas casas ou outras divididas. Não. Pequenino, uma estrada pequenina. E puseram aqui como quando eu fui para a Norte. Quem sabe nunca esquece. Eu sei que já foi no meu lado. É uma bandeira. O Diego, era isso que eu queria dizer. Como é que as Got it.
que estás com a Thank you.
Então, tornaste? É o mesmo pé, é? Tu não devias ter jogado aí. Bora, André, bora, André, bora, bora. E anda, André, aqui sai, bora. Thank you.
Patrícia? Isso é
Veikki næsta volsa nú út. Hvað nú vetur ekki? Thank you.
Não,
Eu sou assim.
Thank you.
Thank you.